mai simți. Na, isso é publicidade, é duro. Aí não. Aí não é problema. Não. As fotos... Lá em cima. Tá perto. Tá dando entrevista? Acompanhado. Já estou muito bem acompanhado. Chefe! Obrigado, sim. Vamos fazer a fotografia do Batalha. Está dando entrevista aí, Valdir. Yeah, Valdir. Ah. Sim. É ver, primeiro é a gala, depois é o bordo. Não, vocês têm que vir aqui para eu vos dar. Sim. É, pô. Mas de táxi, depois vão ir mais. Martinho. É. Tá bom. Yeah. Vai fazer foto aí. Eu? Sim. Não, tá bombado. Tá bombado o quê? Bombo, não tá bom. Então vem fazer entrevista. Tá bom. Hã? Martinho, vai rápido. Ai, mas pronto. Fica para uma outra altura, se calhar. Vocês podem ver assim. A adrenalina do amor, será que podemos tirar? É isso, é isso. Olha, por favor. Olha, por favor. Aqui no centro. Aqui no centro. Olha, senta aquela. Boa noite. Boa noite. Bem, disposto, senta aquela. Como sempre, na pura adrenalina. A temperatura é certa. Você estava aqui a sentir a adrenalina do amor, assim, pois, pois. Com a Global Music Awards, preparados para o evento hoje? Preparadíssimo. Aliás, parabéns para a sempre uma fase muito difícil. E também aos pais para darem o direito de poder participar da edição. Espera, padrão, peço, espera, padrão. Vamos levar o microfone. O padrão não chega aqui, ela, como toda a gente sabe, vem cá, o seu, mas, vem cá, o seu mas, talento fala por si. E realmente é um grande prazer. Ah, não, estás aqui com... Estou com o meu empresário, senhor Glória Lutumba. Senhor Glória Lutumba, muito boa noite. Boa noite. Obrigado por teres vindo a este grande evento. Já sei rapidinho, eu sei que é um amante da música angolana, um amante da cultura nacional. O que é que poderá dizer a todos os telespectadores daquilo que espera a este grande evento? Primeiramente, eu vou escrever o mundo especificamente, porque essa é uma das melhores galas que o país também tem realizado para incentivar precisamente a música juvenil. E eu sinto muito honrado em fazer parte desse evento todo, na presença desse cara aqui, esse lugar, esse camarada. Na verdade, ainda tem na minha vida muito bom. Então, só tenho a agradecer a Deus pela oportunidade de estar aqui também, de estar a comemorar as conquistas dele, que faz um parte das minhas campanhas. Espetacular. Sentimos nós que temos aqui, presente. Muito obrigada. Obrigado. Nós vamos continuar e aqui. E ótimo momento para vocês. Obrigado. Vamos dar assim um passinho para frente. Falei.